dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, esse vídeo, tá, é uma rotina aqui de casa. E também, gente, vou mostrar pra vocês os recebidos lindos da Daiane Tapetes Decorativos, como vocês viram aí logo no começo do vídeo, né, gente? Perfeitos! Eu vou mostrar com todos os detalhes, tá, desses recebidos. Também vou mostrar, gente, um pouquinho do nosso dia, tá, de ontem, que a gente teve consulta, levei a Sofia, né, pro retorno, levei os exames dela também, e mostrei pra vocês um pouquinho, então, da nossa rotina durante o dia. Depois da noite, a gente foi no shopping, compramos algumas coisinhas, também vou compartilhar com vocês, e espero que vocês gostem muito, tá, lindonas? Deixe muito like aí, que me ajuda muito na divulgação desse vídeo, pra mais e mais lindonas, né, conhecerem o meu canal e se inscreverem aqui também. Você que é novo ou nova, né, veio pelo conteúdo do vídeo, sejam todos bem-vindos, se inscreva aqui, não custa nada, gente, venha fazer parte da minha família. Eu tô muito feliz e grata com todas vocês, gente, batemos 112 mil inscritos, gente. Eu tô muito feliz mesmo com isso, somente gratidão a Deus e a todas vocês que me acompanham aqui todos os dias, tá, gente? Compartilha esse vídeo com as amigas, no grupo de WhatsApp, no grupo do Facebook, compartilhe com quem vocês quiserem, tá? Pra virem aqui conhecer os meus conteúdos, tá bom, lindonas? Aguardo todas vocês. Então, bora lá pra esse vídeo? Vem comigo! Lindonas, e começando a gravar aqui pra vocês, gente, já mostrando esta bagunça que está a minha cozinha. Até compartilhei lá no Instagram minha rotina hoje também, porque tá um caos. Sobrou lasanha ontem, gente, do almoço. Tem arroz ali que eu já vou esquentar. E pra cá, gente, tá mais ou menos que em ordem, tá? Quem fala aí, né, ah, eu nunca vejo sua casa bagunçada. Olha aí, gente, o resultado da segunda-feira. Fica bagunçada também, gente. Ontem eu quis assistir novela até tarde, acabei me enrolando e não fiz nada. Preciso guardar aquela loucinha que tá ali atrás. E tá tudo bem, gente. Agora eu vou começar aqui e gravar um pouquinho pra vocês. Porém, daqui a pouquinho a gente também já vai sair, porque hoje a Sofia tem consulta. Vou passar a pegar os exames dela. A gente vai passar, né, pegar os exames dela pra ver os resultados. E então, hoje é dia de retorno, vou levar vocês comigo, vou ver se eu consigo gravar, tá, gente? Tudo que eu for fazer hoje no meu dia, eu tô gravando lá pro Instagram. Se você não me segue ainda, já corre me seguir, vou deixar passando aqui abaixo, tá bom? Porque lá eu posto tudo em tempo real, gente. Então é isso, gente, bora lavar a louça, não podemos perder tempo, não. Oh, I know I will.
Into my life, such a magic feeling. We tore down my wall. Lindonas, e agora a gente já tá indo buscar o exame da Sofia pra gente poder ir pra Botucatu, ó. As gatinhas já estão aqui. Bora lá, né, gente? A Sossô, né? A Sossô tá morrendo de sono, gente. Agora uma meia horinha a gente já chega lá e eu vou gravando pra vocês. Wish I could go back to right before you told me. I'd try to change it all. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. We're like strangers again. I thought we'd never fall. Could have tried much harder. Scars. You said we'd get so high, higher up than heaven. You said we'd reach the stars. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again. Again, again, strangers again, again, again. Like... Lindonas, e passamos aqui depois da consulta nessa loja, gente, que tem itens de decoração. Olha isso, olha só, gente, que amorzinho. Coisa mais linda. Uhum. Uma mini flor. Uma mini flor linda, filha. Olha só, gente. Ai, esses vasinhos aqui são muito fofos, né, Má? Pra colocar na minha bancadinha, eu vi uns que aí a gente coloca a plantinha aqui. Mas, gente, que caro, R$85. Isso daqui é de plástico. Isso daqui é um ferrinho. A Maria quer comprar esse pão, gente. Um squishy, eu acho. Olha só que gracinha, gente, esse aparelho de jantar aqui. Que lindo. Olha o de baixo. Fiquei encantada. Olha esta travessa linda. Achei incrível. Esses balls. Olha esses daqui de coração, gente. Que coisa mais linda. E aqui, gente, eu achei o jogo de panela que eu tanto quero. Vou ver o preço. Caso eu goste, eu vou levar. Olha esse bule preto, gente. Coisinha mais fofa. É um jogo, né? De... Olha esse, que lindo, azul. De xícaras e pires, R$221. Lindonas, outro dia por aqui, gente. Eu vou mostrar as nossas comprinhas de ontem que eu fiz lá na Renner, tá, gente? Depois também vou mostrar o recebido que eu prometi pra vocês lá no Instagram que hoje eu ia mostrar. Gente, é um recebido incrível que vocês vão se apaixonar, tá? Mas antes, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês aqui
as nossas comprinhas de ontem. É, depois que a gente saiu lá daquela loja, gente, que eu falei para vocês que eu queria o jogo de panela, eu não consegui comprar porque só tinha uma. Eles colocaram na vitrine, disposição, porém eles não tinham em estoque para vender, gente. Eu achei um cúmulo, né? Porque eu falei, como que vocês colocam? Ai, gente, eu não aguentei, eu falei. Falei, como que vocês colocam, né, lá na vitrine pra chamar a atenção do cliente? O cliente entra na loja e vocês não têm para vender, né? E aí eu queria até comprar a que tava lá exposta, porém ela estava com avaria. Então eu achei melhor não comprar, né, gente? Porque eu ia pagar o preço, né? Porém ela estava com avaria, então não ia dar certo. Então, lindonas, vou começar aqui pelas do marido, tá? É, a gente comprou aqui três camisetas para ele. Ele tava precisando de camiseta, gente. E já tava enjoado já das deles. Aí ele escolheu lá três camisetas lindas. Olha só, gente, que graça essa camiseta. Eu amei. Muito linda, né? Uma cor super levinha, né? Uma cinza assim. Ele gosta bastante de camisa assim, ó. Que não seja muito apertada, sabe? Muito agarrada aqui no pescoço. Então, a gente trouxe essa daqui, ó. Essa camiseta, ela tava, gente, eu sei que vocês vão me perguntar depois, né, o valor das coisas. Ela tava R$ 59,90, essa daqui, a cinza. Aí ele escolheu essa daqui, essa outra aqui também, que tá super linda. Eu amei a cor dela, muito bonita mesmo. E essa daqui, gente, acho que foi um pouquinho mais caro. Ó, essa daqui foi R$ 69,90. Tá? Ele gostou, ele super amou essas camisetas, gente. E eu também gostei bastante. E essa última aqui, gente, é a mais maravilhosa de todas. Eu fiquei encantada a hora que eu vi. Eu me apaixonei. Porém, ela foi um pouquinho mais caro, gente. Não tá aqui o valor. Ela foi um pouquinho mais caro. Ela custou R$ 139,90. Mas é bem bonita, ó, a manga dela. Tem esse elastiquinho aqui, né, ó. Ela é muito linda, gente. Eu fiquei apaixonada. Ele vestiu, nossa. E é uma cor, é um azul marinho. Um azul bem escuro, né? Ficou muito bonito, gente. Olha só. Ela é dessa marca aqui, ó. E eu achei ela muito, muito linda. Super estilosa, olha. Tem duas cores. Ficou bem bonita, gente. E ele super gostou. Então, isso que importa, né? E aí, gente, pra mim e pra Maria Clara, a Maria Clara quis esta blusinha aqui. Olha só que fofa, gente. Muito linda. Quis estava por R$ 39,90. E ela ama cropped. Olha só que bonitinha. Ela já tem uma dessa daqui, que eu acho que eu mostrei pra vocês na outra comprinha, né, de roupa que eu fiz pra ela. Uma verde limão. Uma verde bem bonitinha, neon, né, na verdade. E agora essa daqui, ó, linda, gente, muito fofa. Aí ela escolheu essa. Ela também, gente, comprou uma roupinha pro Theo. Eu vou até falar para ela trazer aqui para mim e mostrar para vocês. Ela comprou uma roupinha linda para ele. E para mim, gente, eu comprei uma camisa e uma calça maravilhosa que ficou muito linda. Eu queria bastante uma camisa de cor forte. E aí, gente, não sei se era porque eu já estou com esta cor de esmalte aqui, mas não é. É que esta cor aqui cai muito bem para mim, sabe? É esta cor vermelho, nossa, destaca muito, gente, muito, muito, muito. E aí eu queria uma camisa bem chamativa, uma cor bem quente, né? E aí eu comprei essa camisa linda aqui, ó. Ela é muito linda, eu provei lá na loja, gente, super gostei. Dá para usar ela dobradinha aqui, né, ó. É 3 quartos, a manguinha 3 quartos, né, que fala. Eu acho que é assim que fala. Muito linda. E ela também é da marca da camiseta do marido, gente. Ela foi R$ 159,90. Mas também é camisa que dura uma vida, né, gente? Dá para usar muitíssimas vezes. E eu peguei no tamanho M, gente, porque a P ficou muito justa assim, sabe? Eu não gostei. Aí, eu queria uma calça, gente, pantalona. Porém,
Chegou na hora, eu acabei escolhendo essa daqui, ó. Eu vou até ver se tem escrito o tecido dela, mas é um tecido muito gostoso. Ele estica, sabe? Ele é muito lindo. Olha só esta calça, gente. Ela é maravilhosa. É uma calça P. Vamos ver se tem etiquetinha aqui pra gente ver. Ela até já saiu a etiqueta, eu até arranquei na hora de colocar. É de viscos, acho que é isso, né, gente? É pantalona também, ó. Só que é outro tecido. Ela é maravilhosa, ela é toda agarradinha aqui em cima e larga aqui embaixo, gente. Olha só. Quer ver? Olha só que linda. Olha, ela é muito linda. Gostei muito também dos bolsos dela, ó. Atrás. Ficou muito bonita no corpo, dá para usar com cinto. Olha só. Muito linda, gente. Fiquei apaixonada por essa calça. E essa daqui custou 199, gente. Mas eu tinha aquela calça da Maria Clara, né, que a gente trocou. Então a gente pegou todas essas peças aqui e abateu na conta, né? Abateu na calça, na verdade, que a calça era 159. Então, por exemplo, essa camiseta ficou a troco da calça que eu já tinha pago, né? Que não tinha dado certo para Maria Clara. E olha só, gente, essa roupinha que a Maria Clara escolheu pro Theo. Não, fala a verdade, fala sério, gente. E ela já até acabou colocando nele, ficou uma graça. Amanhã ele vai tomar banho. Amanhã não, né? Nossa, só sexta-feira, gente. É que de terça-feira era dia dele tomar banho, porém, agora mudou. A gente mudou para sexta-feira, o dia dos banhos dele. Mas olha que gracinha, gente. Parece uma roupa de bebê. Ai, muito bonitinho, gente. Olha só, que graça. É muito linda, Maria Clara fica apaixonada, gente. Então tá, essas foram as nossas comprinhas, graças a Deus. Conseguimos comprar, né, algumas peças. Não foram muitas, né, gente? Que nem, para mim foram duas peças. A Maria Clara escolheu uma para ela, uma para o Theo, e o marido escolheu as camisetas. A Sofia, a gente escolheu brinquedo, né? Porque a Sofia ainda é bebezinho. Ela escolheu brinquedo. Eu comprei uma van para ela, bonitinha. Depois eu vou mostrar para vocês. E agora eu vou mostrar os meus recebidos, gente. Vou tirar aqui para que eu possa colocar o meu recebido aqui, tá bom? E agora, lindona, chegou a hora daquele recebido mais maravilhoso do planeta. Gente, como eu amo esse recebido. Gente, já recebi várias vezes aqui. Já falei para vocês muitas vezes, né, na maioria dos meus vídeos, gente, de faxina, né, na casa. Eu sempre compartilho com vocês, né, gente, as peças da Daiane Tapetes, da minha parceira maravilhosa de lá de Santa Catarina. Ela é incrível, gente, tem mãos de fada. E eu quero compartilhar com vocês aqui, gente, mais um recebido dessa lindona, tá? Eu tenho certeza que vocês vão amar, vocês vão se apaixonar. Então, bora lá abrir esses recebidos, gente. E agora, gente, chegou a hora de abrir o meu recebido mais esperado. Gente do céu, como eu amo receber essa caixinha aqui. Vocês não têm ideia, gente. É muito maravilhoso, é muito gratificante. Esse trabalho aqui é incrível, gente. A Daia arrasa. Ela arrasa, gente, completamente. E vocês ficam doidinhas aí igual a mim, né? Gente, vem tudo embaladinho. Cuidado. Gente. Ai, vocês não fazem ideia qual modelinho é esse, né? Vocês não fazem ideia. Eu acredito que não. Gente, olha só, mais uma caixinha linda aqui da Daia. Daia, você arrasa. Você é maravilhosa, gente, ó. Tira um print aí, tá? Para vocês entrarem em contato. Porém, eu vou deixar tudo linkado aqui na descrição do vídeo, tá bom?
Olha só que bonitinho, gente. Pode surtar, porque sua encomenda chegou e você vai amar. Segue a gente, Daia, Daiane Tapetes Decorativos. Eu tenho mania, né, gente? Falar Daia, Daia, mas é tapetes, é Daiane Tapetes Decorativos. Então vamos lá, vamos abrir esse tapete que eu tô super ansiosa, gente. Pensa no quanto eu queria esse tapete. E eu sei que vai ser um arraso aqui na minha cozinha, gente. Eu tenho certeza. Tcharam, vamos abrir este tapete lindo. A Sofia já veio aqui conferir, né, Sofia? Você quer ver? Vem aqui, ó. Um pouquinho de longe, senão não dá pra mamãe gravar. Aí. Fica olhando. Fica olhando, tá? Mamãe vai abrir pra você ver, ó. Esse é o cartãozinho da Daiane. Segura aí. Tchararão. Gente, olha só este tapete de chaleira. Olha isso, meninas do céu. Olha isso. Muito, muito lindo, gente. O trio de tapetes de chaleira que eu sempre falei para Daia que eu queria um kit desse, gente. Eu era doida pra minha cozinha. Ai, gente. Tô apaixonada, apaixonadíssima. Deixa a mamãe abrir só. Ó, gente, deixa eu falar um pouquinho para vocês sobre a qualidade desse tapete, tá? Ele vem, gente, com esse tecido aqui atrás, ó, todo emborrachado, e ele vem tipo uma colinha, sabe? Para não correr o risco das pessoas caírem, né? Porque geralmente, às vezes, a pessoa faz e ela só coloca um tecido normal, né? Um tecido comum atrás. E aí, como eles é assim de frufru, fica liso, né? E a pessoa pode cair, pode se machucar e tudo mais. E o diferencial da Daia é isso, gente, que tem esse tecido aqui, ó, todo emborrachado atrás e ele vem com uma colinha, tá? Ele fixa no nosso chão e não corre o risco de escorregar, tá, gente? E é incrível, eu tenho, gente, é muito fácil de lavar, pode lavar na máquina, é incrível, tá? Tem, olha isso! Ai, meu Deus do céu! Que lindo! Eu vou precisar colocar lá na minha cozinha para vocês verem. Gente do céu, eu estou apaixonada. E vocês aí, olha só, esse ladinho aqui, ó, é assim e desse outro lado é assim, gente. Muito perfeito, né? Não, eu amei. É incrível. E a Daia fez do jeitinho que eu gosto, né, gente? Com rosa. Nossa, ele tem toda a minha cara. Meu Deus do céu, é incrível. Daia, muito obrigada, tá? Por mais esta parceria maravilhosa. E vocês, meninas, que querem adquirir tanto esse modelo quanto estes outros modelos que eu vou deixar passando aí na tela para vocês, tá? Podem correr, gente, mas corre mesmo, garantir, tá bom? A tua encomenda com a Daiane, ela é incrível, ela vai fazer com todo carinho, todo amor do mundo. E, gente, a Daia trabalha também com modelinhos de tapete para criança, tapetes para banheiro, para lavanderia. Eu não vejo a hora da minha lavanderia estiver prontinha para eu colocar um jogo de tapete de lavanderia que a Daiane faz, gente, que é maravilhoso, tá? Ela faz do jeitinho que você quiser. Se você quiser pegar algum modelo, né, na internet, alguma coisa assim, vocês podem estar pegando, pode estar mandando foto para ela, né, no WhatsApp, que ela combina tudo certinho com vocês em questão de valor, em questão de frete, tudo bonitinho. E não se esqueça, tá, gente? Para vocês, todas as minhas inscritas aqui no canal, a Daia faz um precinho super especial para vocês, tá bom? Então é isso, corre lá chamar a Daia para vocês adquirirem também, gente, os seus tapetes, tá bom? Então é isso, lindonas, eu estou completamente apaixonada, tá? Corre chamar a Daia no WhatsApp, eu vou deixar passando bem grandão aqui na telinha para vocês, tá? Entrarem agora em contato com ela para garantir o seu modelinho, tá bom, gente? Esse de chaleira aqui vai ser sucesso e eu não vejo a hora
de faxinar a minha cozinha pra colocar esses tapetes lá, gente. Eu tô completamente apaixonada, pirando, olha isso. Não tenho maturidade para isso, gente. Eu acredito que nem vocês, né? Muito, muito lindo. Então, corre lá garantir já o seu jogo de tapete, tá, gente? Escolhe lá o melhor modelinho, né? O qual você mais gostar. E eu tenho certeza que vai arrasar aí no seu lar. Certo, lindonas? Então é isso. Eu vou finalizar aqui agora com vocês esse vídeo mostrando esses tapetes maravilhosos. Back at me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems,